Aí, ó, como é que ele tá aí, ó. Tá indo, aos pouquinhos tá indo. Deixa eu ver se eu toco alguma coisa aqui. Tá escuro. Tá parecendo aquelas filmagens de carro velho que o cara não quer mostrar os defeitos, filma no escuro, pô. E acho que agora deu pra ver. Como é o nome da filhota aqui, Roseli? Lorena? Sim. O Roseli, quando você percebeu que a Lorena ia ter muita dificuldade na vida para você criar, o que é que você sentiu a princípio? No início, Você ficou assustado? fiquei. Você acha que as pessoas ainda sentem dificuldade em ver uma criança especial? As pessoas em geral, É. sim. Preconceito. Tem preconceito? Muito.